Jataí, Jataíba, Jataúba, Jatiúba, Jatobá de Vaqueiro, de Macaco, da Mata do Cerrado. São alguns nomes populares do jatobá. Em tupi-guarani, significa fruto de casca dura. Já sabe por quê, não é? A espécie cresce lentamente, demora até 12 anos para produzir, mas vive centenas de anos. Nas matas e no cerrado, precisa de uma ajudinha dos animais para se multiplicar. Seus frutos, ricos em cálcio, ferro, fósforo, magnésio e potássio, deixam pães, bolos e sorvetes bem mais nutritivos. Sua madeira é uma das mais valiosas do mundo, tão cobiçada que foi parar na lista das espécies em risco de extinção. Para combater sua exploração ilegal, ganhou uma operação exclusiva, Himeneia, que é o seu nome científico. Poderoso esse jatobá, hein? A natureza não é incrível? Quer saber mais sobre o jatobá? Nativasdigitais.nitins.br.